10 fatos surpreendentes mais assustadores sobre o Egito. Hoje, vamos explorar um dos destinos mais fascinantes e enigmáticos do planeta. Conhecido por suas pirâmides majestosas e deuses antigos, o Egito também guarda segredos que vão além dos tesouros e relíquias. Prepare-se para descobrir os 10 fatos mais surpreendentes e assustadores sobre esta civilização misteriosa. Esses fatos não só revelam o lado mais sombrio da história egípcia, mas também nos transportam para um mundo onde o sobrenatural e o real se encontram. Vamos desbravar os mistérios que se escondem sob as areias do deserto e as sombras das pirâmides. Em décimo lugar, moldura de tecido preto. Quando pensamos no Antigo Egito, as primeiras imagens que surgem são frequentemente as das múmias, figuras reverenciadas e temidas. A mumificação era uma técnica funerária antiga que envolvia a remoção de toda a água do corpo, preservando-o de forma a evitar sua decomposição. Estima-se que, durante esse período, mais de 70 milhões de múmias tenham sido criadas, levando essa prática a um nível extremo. No entanto, em 2021, arqueólogos trabalhando em Aswan, em uma tumba conhecida como Swinit, fizeram uma descoberta extraordinária. Enquanto estudavam os restos do reinado da rainha Hatshepsut, a equipe encontrou uma série de ocorrências estranhas, como se uma força misteriosa os alertasse para não se aproximarem do cemitério. Tempestades de areia violentas quase os desviaram de seu caminho, e o ambiente hostil do deserto parecia conspirar contra eles. Finalmente, ao superar inúmeras dificuldades e chegar ao cemitério escondido no penhasco, os arqueólogos se depararam com uma surpresa. A tão esperada rainha Hatshepsut não estava presente. Em vez disso, ao abrirem a tampa de um caixão de cerâmica, encontraram um esqueleto envolto em uma mortalha preta, excepcionalmente bem preservado, mas sem as características de uma múmia tradicional. O mais impressionante é que os restos mortiam a uma mulher de cerca de 70 anos, uma idade raramente alcançada naquela época, quando a expectativa de vida no Antigo Egito era de apenas 25 a 35 anos, e as mulheres, em particular, tinham uma esperança de vida ainda mais curta devido aos riscos do parto. A identidade desta mulher e como ela conseguiu viver até uma idade tão avançada permanecem um mistério, despertando inúmeras especulações. Será que sua longevidade indica uma identidade ou estilo de vida especial? Essas perguntas ainda não foram respondidas, mas é exatamente essa a magia da arqueologia. A cada nova descoberta, surgem novos enigmas e surpresas. Em nono lugar, múmia de animal de estimação. A história que vamos explorar a seguir pode ser descrita como a versão egípcia antiga de uma grande fuga canina. Mas neste caso, os protagonistas são múmias de animais que jamais tiveram a chance de escapar. Em 2015, arqueólogos fizeram uma descoberta surpreendente em uma tumba misteriosa no norte de Saqqara. Mais de 8 milhões de múmias de cães estavam enterradas lá. No Antigo Egito, os cães eram considerados sagrados, associados ao deus Anubis. Acreditava-se que mumificá-los era uma forma de adoração, com a esperança de que eles continuassem a proteger e guiar as almas no além. No entanto, após uma investigação mais aprofundada, os arqueólogos descobriram um fato comovente. Muitos desses filhotes tinham apenas alguns dias de vida, sendo mumificados poucas horas após o nascimento. Nas proximidades de Mênfis, existiam até fazendas dedicadas à criação desses pequenos animais. Documentos da época revelam que as múmias de animais eram altamente demandadas para rituais, chegando a ser necessários até 1.000 filhotes por ano. Isso significa que esses pequenos seres não tiveram a chance de vivenciar o mundo antes de serem destinados à importante tarefa de conectar humanos e deuses. Além dos milhões de cachorrinhos, os arqueólogos também descobriram no local 24 sarcófagos, cada um pesando 90 toneladas. Inicialmente, acreditava-se que esses sarcófagos abrigavam um faraó ou outra figura importante. Mas, ao abri-los,
encontraram as múmias de touros sagrados. Os antigos egípcios reverenciavam os touros como seres sobrenaturais e, enquanto vivos, esses animais desfrutavam de uma vida luxuosa, com direito até a um harém. Após a sua partida, eram enterrados com grandes cerimônias. Tanto os cachorrinhos quanto os touros refletem profundamente as crenças dos antigos egípcios sobre a vida após a morte. Esses animais, como guardiões ou encarnações de deuses, eram atribuídos a uma missão sagrada que transcendia a vida terrena. Em oitavo lugar, tumbas dos construtores de pirâmides. Para a maioria das pessoas, o ano de 1990 pode evocar memórias de música pop e penteados icônicos, mas no campo da arqueologia, 1990 também foi um ano marcante. Foi nesse período que o renomado arqueólogo Zahi Hawass fez uma série de descobertas impressionantes na área das pirâmides de Gizé, revelando túmulos que pertenciam aos construtores dessas maravilhas. Essas descobertas se tornaram peças fundamentais para desvendar o mistério histórico das pirâmides de Gizé. Embora os túmulos em si não fossem grandiosos, sendo construídos com simples tijolos de barro, alguns eram surpreendentemente adornados com inscrições detalhadas e murais vívidos que retratavam o cotidiano dos habilidosos artesãos. Esses murais mostravam cenas de seu trabalho minucioso, esculpindo e movendo pedras com dedicação e precisão. As imagens também revelaram momentos de lazer desses trabalhadores, onde conversavam, compartilhavam refeições e até brincavam, destacando os fortes laços comunitários entre eles. A cerâmica, as ferramentas, as joias e as ofertas funerárias encontradas indicam que esses trabalhadores eram membros respeitados da sociedade egípcia antiga, recebendo atenção e cuidados especiais, além de uma despedida digna e ofertas preciosas para a vida após a sua partida. Hosni, o então ministro da cultura egípcio, declarou que os trabalhadores que construíram as pirâmides eram rotacionados a cada 3 meses. E aqueles que faleciam durante a construção eram enterrados nessas sepulturas. As evidências arqueológicas também sugerem que os ricos da época contribuíam com bezerros e ovelhas para alimentar os trabalhadores diariamente, reforçando a ideia de que o número de trabalhadores não ultrapassava 10 mil, muito menos do que os 100 mil mencionados pelo historiador grego Heródoto. Essa descoberta nos oferece uma nova perspectiva sobre a estrutura social do Antigo Egito e nos faz reconsiderar quem realmente construiu esses monumentos magníficos. Suas histórias, repletas de sabedoria e esforço, merecem ser contadas, pois foram essas pessoas que transformaram as pirâmides em monumentos eternos. Em sétimo lugar, lodo negro no Mar Vermelho. Se você pensa que o Mar Vermelho é apenas uma romântica massa de água avermelhada, a mais recente descoberta pode te surpreender. Recentemente, uma misteriosa substância preta apareceu nas margens do Mar Vermelho, um lodo escuro que emergiu do oceano, trazendo um tom inquietante à paisagem. Essa ocorrência deixou os cientistas perplexos e teve um impacto significativo na crescente indústria do turismo local. Após extensas investigações e pesquisas, a substância foi identificada como cianobactérias, um tipo de organismo unicelular procariótico, também conhecido como algas azuis. Apesar do nome, não são algas verdadeiras, mas sim uma das formas de vida mais antigas da Terra, com cerca de 3,5 bilhões de anos. Essas pequenas criaturas não possuem núcleo, mitocôndrias, flagelos ou cloroplastos, mas tem a notável capacidade de realizar fotossíntese, sendo um dos organismos fotossintéticos mais primitivos do planeta. A parede celular das cianobactérias, composta principalmente de peptidoglicano, permite que elas sobrevivam em ambientes extremos. No entanto, o recente surto de cianobactérias no Mar Vermelho não é uma boa notícia. Em certas condições, essas bactérias se reproduzem de forma descontrolada, resultando em fenômenos como marés vermelhas ou florescimento em lagos, que podem ameaçar seriamente o equilíbrio dos ecossistemas aquáticos. O crescimento excessivo dessas cianobactérias consome grandes quantidades de oxigênio dissolvido na água.
A questão agora é entender por que um lodo de cianobactérias negras surgiu no Mar Vermelho. Especialistas sugerem que o fenômeno pode estar relacionado ao escoamento agrícola e ao despejo de esgoto não tratado diretamente no mar. Esses fatores, provocados por atividades humanas, criam um ambiente propício para a proliferação das cianobactérias. Em sexto lugar, o obelisco inacabado. O Antigo Egito sempre foi reconhecido por sua monumental arquitetura, incluindo pirâmides, templos e obeliscos. Esses obeliscos, enormes pilares de pedra decorativa, eram frequentemente posicionados em pares na entrada dos templos, simbolizando o poder e a fé dos egípcios. A cerca de 2 quilômetros da cidade de Assuão, foram encontradas as ruínas de uma pedreira, onde jaz uma estrutura enigmática, um obelisco de granito inacabado, datado do Novo Reino. Sua construção já havia avançado consideravelmente. A parte superior foi suavemente polida, e ambos os lados estavam separados da rocha-mãe. No entanto, a base ainda não havia sido esculpida ou adornada com imagens. De acordo com estudos arqueológicos, este obelisco colossal foi originalmente planejado para a faraó Hatshepsut. Se tivesse sido concluído, seria o mais alto obelisco já construído no Egito, pesando cerca de 1.150 toneladas. Erguido, teria atingido uma altura de 42 metros, equivalente a um prédio de 10 andares. Infelizmente, esse ambicioso projeto nunca foi concluído. Acredita-se que, durante o processo de separação da rocha, o obelisco tenha sofrido rachaduras, possivelmente porque os artesãos da época superestimaram suas habilidades. Com isso, o obelisco permaneceu inacabado, tornando-se um si permanente na história. Hoje, o obelisco inacabado ainda descansa nas pedreiras de Assuão, transformado em um museu a céu aberto onde turistas podem explorar a antiga civilização egípcia. Embora o mistério de como essas enormes pedras eram transportadas permaneça, e teorias sobre a possível participação de alienígenas continuem a fascinar, a existência deste obelisco inacabado serve como um poderoso testemunho da ambição e coragem infinitas dos antigos egípcios. Em quinto lugar, sarcófago escuro. Em 2018, nas profundezas de Alexandria, no Egito, uma descoberta surpreendente chamou a atenção mundial. Um sarcófago escuro impressionante. Pesando mais de 30 toneladas, com cerca de 2,65 metros de comprimento, 1,85 metros de altura e 1,5 metros de largura, este é o maior sarcófago já encontrado na arqueologia de Alexandria. Enterrado a 5 metros de profundidade, sua tampa sozinha pesa 15 toneladas. O local de descoberta e a magnitude do sarcófago sugerem uma ligação com a era gloriosa de Alexandre, o Grande, o que gerou inúmeras especulações. Muitos se perguntaram, estaria Alexandre, o Grande, enterrado ali? Alexandre, conhecido por suas notáveis habilidades militares e como o mais famoso conquistador do Império Macedônio, teve uma morte envolta em mistério. A teoria mais aceita é que ele adoeceu repentinamente e morreu de febre na Babilônia aos 33 anos. Após sua partida, seu corpo foi levado para o Egito e enterrado em Alexandria. A descoberta deste imenso sarcófago inevitavelmente fez muitos pensarem neste lendário imperador. O Departamento de Antiguidades Egípcias observou que havia uma camada de argamassa entre a tampa e o corpo do sarcófago, indicando que, em 2.000 anos desde que foi selado, ninguém jamais o havia aberto. Com grande expectativa, o sarcófago foi finalmente aberto. Para surpresa de todos, o que surgiu ao abrir a tampa não foram tesouros de ouro e prata. Em vez de tesouros, o sarcófago continha um líquido marrom avermelhado, que exalava um odor desagradável. Algumas pessoas especularam que esse líquido poderia ser esgoto que se infiltrou de fora. No entanto, a cor misteriosa e os componentes desconhecidos do líquido despertaram a curiosidade pública. Incrivelmente, cerca de 30 mil voluntários online, fascinados por mistérios, expressaram o desejo de provar o conteúdo do sarcófago. Após a extração do fluido, os pesquisadores descobriram que a pessoa enterrada não era um grande governante do Antigo Egito,
mas sim três esqueletos não identificados. Um deles apresentava um ferimento de flecha no... Arqueólogos sugerem que esses esqueletos podem ter pertencido a generais militares da era ptolomaica, ou que poderia ser uma sepultura familiar. Embora análises preliminares indiquem que os esqueletos não pertencem a membros conhecidos da realeza, o motivo pelo qual esses três indivíduos foram enterrados juntos em um único sarcófago permanece um mistério. Em quarto lugar, Faraó do Caixão de Prata. Na história do Egito Antigo, destaca-se um faraó cujo nome brilha com intensidade especial, Susanes Primpré, conhecido como o Faraó do Caixão de Prata. A vida desse faraó é envolta em lendas, não apenas por sua posição de destaque, mas também pelo seu caixão de prata, que se tornou um símbolo singular na história. Susanes I governou durante a Vismaíspira dinastia do Egito e, segundo relatos, viveu até os 80 anos, tornando-se um líder longevo. Como sumo sacerdote do norte do Egito, ele não apenas detinha poder religioso, mas também acumulou vasta riqueza. Ao contrário de outros faraós, que costumavam ser sepultados em caixões de ouro, Susanes I optou por um material ainda mais raro e difícil de trabalhar: a prata. Seu caixão, pesando impressionantes 90 quilos, era algo extremamente valioso na sociedade do Egito Antigo. Naquela época, a prata era mais preciosa que o ouro, devido à sua complexidade no trabalho e maior suscetibilidade à corrosão. Na civilização egípcia, a prata simbolizava o brilho do luar noturno e era considerada uma representação do divino, detendo um status supremo. Por isso, o caixão de prata de Susanes I não era apenas um símbolo de seu poder e riqueza, mas também uma manifestação de sua estética e crenças únicas. Em 1940, esse caixão de prata foi descoberto na cidade de Tanis pela equipe arqueológica liderada por Pierre Monté, causando grande comoção na comunidade arqueológica mundial. Ao longo de milhares de anos, a maioria dos túmulos de faraós foi saqueada várias vezes. No entanto, o túmulo de Susanes I permaneceu milagrosamente intacto, como se até mesmo os ladrões de tumbas evitassem esse caixão de prata. Dentro dele, os arqueólogos encontraram a múmia de Susanes I, juntamente com outros ricos artefatos funerários, incluindo objetos de ouro, pedras preciosas e registros hieroglíficos detalhados. Em terceiro lugar, Cidade dos Mortos. Em Tebas, o coração pulsante da civilização egípcia, conhecida hoje como Luxor, o rio Nilo divide a cidade em duas partes distintas. A margem leste é considerada a terra dos vivos, enquanto a margem oeste é vista como o reino dos mortos, onde se encontra a enigmática Cidade dos Mortos. Para os antigos egípcios, a crença no ciclo da vida era fundamental. Eles viam a morte não como um fim, mas como o começo de uma nova existência. Segundo suas crenças, quando uma pessoa morria, seu coração era colocado em uma balança e comparado à pena de Maat, a deusa da verdade. Apenas se o coração fosse mais leve que a pena, a alma era julgada digna de atravessar o rio Estige e alcançar os férteis campos de junco, onde poderia desfrutar da vida eterna. Você percebe que este lugar é muito mais do que um simples cemitério. Cada tumba e câmara funerária é uma obra-prima de arte e arquitetura. O local mais famoso é, sem dúvida, o Vale dos Reis, onde grandes faraós da história, como Tutankhamon, Ramsés II e Seti I, encontraram seu descanso eterno. As tumbas se estendem por todo o vale, penetrando dezenas ou até centenas de metros no subsolo. Suas paredes interiores e tetos abobadados são adornados com murais coloridos e textos sagrados. Embora esses murais tenham entre 3 e 4 mil anos, suas cores ainda permanecem vibrantes. Não muito distante do Vale dos Reis, encontra-se o Vale das Rainhas, também conhecido como Vale da Beleza. Quase 100 tumbas de faraós e suas consortes estão enterradas ali, incluindo a famosa tumba de Nefertari, a esposa favorita de Ramsés II. Nefertari é lembrada como a mulher mais bela do Egito Antigo, e os murais em sua tumba são excepcionalmente requintados e coloridos, sem igual em qualquer outro mausoléu.
Além dos túmulos reais, a Cidade dos Mortos também é o local de descanso da nobreza egípcia, que escolheu essa terra sagrada para a eternidade. Seus túmulos eram adornados com cenas de atividades agrícolas, festividades e momentos da vida familiar, proporcionando aos historiadores valiosas informações sobre o passado. Essa terra, envolta em mistério e fascínio, não é apenas um tesouro do Egito, mas um patrimônio cultural de toda a humanidade. Em um dia aparentemente comum no deserto egípcio, um extraordinário avanço arqueológico ocorreu. Um grupo de arqueólogos, quase por acaso, desenterrou um crânio gigantesco que rapidamente se tornou o centro das atenções globais. Este crânio imenso parece ter aberto uma porta para o passado, evocando a possível existência de civilizações desconhecidas ou até de criaturas gigantes dos mitos antigos. Cada detalhe desse crânio está envolto em mistério. Suas órbitas oculares profundas parecem ainda conservar o espírito dominante que um dia reinou sobre a Terra. À medida que as pesquisas avançam, esse crânio pode revelar mais do que apenas as origens de uma espécie. Ele pode ser a peça que faltava no complexo quebra-cabeça da história evolutiva da vida na Terra. Em segundo lugar, retrato de múmia. As descobertas arqueológicas no Antigo Egito revelam uma forma de arte única e fascinante, o retrato de múmia. Esses retratos oferecem uma visão vívida dos falecidos, mostrando-os com olhos expressivos, cabelos cuidadosamente penteados e joias finas, como se estivessem ainda vivos diante de nossos olhos. No início do primeiro milênio depois de Cristo, muitas múmias egípcias foram adornadas com esses retratos realistas, especialmente na cidade de Fayum, que possui o maior número de exemplares encontrados. Por isso, esses retratos são frequentemente chamados de retratos de Fayum. Estudos indicam que, nos últimos séculos, mais de 1.000 desses retratos de múmias foram descobertos, evidenciando sua popularidade no Egito entre os séculos I e III d.C. As pinturas geralmente eram feitas em tábuas de madeira, utilizando métodos semelhantes aos afrescos italianos, e retratavam penteados, roupas e joias que refletiam as modas romanas e gregas da época. Uma descoberta interessante feita pelo Departamento de Pesquisa Científica do Museu Britânico revela que 70% das múmias possuem retratos pintados em madeira de tilha, uma árvore não nativa do Egito, o que sugere possíveis contatos comerciais com a Europa. Além disso, 10% dos retratos utilizam madeiras não egípcias, como carvalho, abeto, teixo da Europa e cedro do Líbano, enquanto apenas 20% são feitos com madeiras nativas egípcias, como figo, tamargueira, acácia e cedarwood. Essas descobertas não apenas indicam que o Egito pode ter mantido contatos comerciais com o mundo exterior, mas também inspiraram estudiosos a investigar mais profundamente as técnicas de produção dessas obras. Em primeiro lugar, Pirâmide de Khufu. As pirâmides egípcias, especialmente as três grandes pirâmides do Planalto de Gizé, são verdadeiros milagres na história da civilização humana. Esses antigos edifícios não são apenas impressionantes em sua escala e importância histórica, mas também em sua precisão e nos métodos de construção misteriosos empregados. Vamos realizar um pequeno teste. Divida o perímetro da base da pirâmide de Khufu pelo dobro de sua altura. O resultado dessa operação é 3,14, um valor que coincide surpreendentemente com a constante matemática P, PI. Além disso, a razão entre a hipotenusa de uma pirâmide e a metade de sua base corresponde quase perfeitamente à proporção áurea. Essa combinação matematicamente perfeita é simplesmente inacreditável. O mais impressionante é que esses princípios matemáticos não estavam conhecidos na época em que as pirâmides foram construídas. Isso levanta a questão: como os antigos arquitetos conseguiram isso? Havia algum conhecimento de uma civilização avançada que desconhecemos? Além da precisão matemática, a localização das pirâmides também gerou inúmeras especulações. Algumas teorias sugerem que a disposição das três grandes pirâmides de Gizé está precisamente alinhada com as três estrelas principais da constelação de Órion.
Ainda mais fascinante é a forma como a ordem das estrelas, em termos de clareza e escuridão, parece corresponder à ordem dos tamanhos das pirâmides. Além disso, as sete pirâmides da Quarta Dinastia são alinhadas com cinco estrelas da constelação de Órion. Dado o papel central que Órion desempenha na mitologia egípcia antiga, essa correspondência entre os corpos celestes e os edifícios provavelmente não é apenas uma coincidência. Na cultura egípcia antiga, Órion simboliza Osíris, o deus do renascimento e da vida após a morte. Portanto, a conexão entre as pirâmides e Órion pode refletir um papel significativo nas crenças religiosas egípcias ou ter significados astronômicos mais profundos que ainda não compreendemos completamente. Embora a teoria do alinhamento das pirâmides com a constelação seja ainda controversa, um aspecto inegável é o tamanho das pirâmides. Cada pedra que compõe as pirâmides pesa, no mínimo, 2 toneladas. A maior das pirâmides é construída com quase 9 mil toneladas de granito, mais de 550 mil toneladas de argamassa e mais de 6 milhões de toneladas de calcário. Imagine como os antigos egípcios realizaram tal construção sem o auxílio de máquinas modernas. A sofisticação da tecnologia de construção e a escala desse projeto ainda são um desafio para os cientistas modernos entenderem. Na verdade, alguns estudiosos sugeriram no passado que as pirâmides poderiam ser uma estação de transmissão de energia construída por civilizações extraterrestres. No entanto, não encontramos evidências científicas suficientes para apoiar essa teoria. Os mistérios das pirâmides continuam a intrigar e desafiar nossa compreensão. Se gostou do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal. Deixe sua opinião nos comentários. Até o próximo vídeo.